Toc, toc. Quem é? Ô, Lamp, estamos esperando companhia? A entrega não tá pronta. É só falar lá, não é difícil, né? Tá bom. E aí, quem são vocês? São reforço? Capangas? Os reforços, é claro. Capangas, do norte. Por que não disse antes? A volta pelo leste. Por aqui é só pra transportar o Feltzer, tá? Thank you.
Mas é preciso beber água. E aplicar isso. Thank you.
Abre logo! Que porra de barulho toda é esse? É, a gente teve um problema com as armas, mas já tá tudo bem. Como é que tá tudo aí? E você? Fala a senha pra mim agora! Só abre a porta! O bate-boca tá me dando dor de cabeça!